Acordei com saudade de alguém que foi morar com Deus, mas não é qualquer saudade. É aquela que aperta o peito e te faz chorar sem sentir. É estranho como a ausência de alguém pode ser tão presente. A gente sente falta do abraço, da voz, das risadas, até dos pequenos detalhes do dia a dia. E por mais que o tempo passe, tem dias em que a saudade fala mais alto. Não importa quantas vezes eu tente ser forte, às vezes tudo o que eu queria era mais um momento, mais uma conversa, mais uma chance de dizer tudo o que ficou guardado. Mas a vida não espera, e a gente aprende na dor que algumas despedidas são definitivas. Só que a lembrança fica. O amor não vai embora. Ele se transforma em memórias, em histórias que guardamos no coração. E por mais que doa, eu tento encontrar conforto em saber que quem partiu agora descansa em um lugar melhor. Tento acreditar que um dia a gente se encontra de novo, que essa separação é só temporária. Enquanto esse dia não chega, eu sigo aqui, levando comigo tudo que foi vivido, agradecendo pelo tempo que tivemos juntos